Bom, pessoal, eu toquei o hino gospel Ele Exaltado, fiz uma versão fingerstyle usando a técnica do trêmulo, que são os três dedinhos correndo na primeira corda, aqui ó, é esse movimento aqui que eu faço, enquanto o polegar faz às vezes do baixo. Esse estilo nós usamos o conceito de fingerstyle, usamos o conceito de chord melody, que são as melodias em torno do acorde, e eu misturei um pouco da música gospel com a música clássica. Se você gosta desse estilo e quer que eu poste outros vídeos, deixa nos comentários a hashtag Tamo Junto Prof. Clóvis, faz mais solos como esse, que eu vou entender que você quer que eu faça. Estamos quase chegando aos 100k, aos 100 mil inscritos no canal. Eu vou pedir para você aquela força. Se você tem gostado das minhas aulas, da maneira que eu toco, compartilha esse vídeo com seus amigos. Sem a ajuda de vocês vai ser impossível atingir essa meta. Estamos quase lá. Me dá essa força, compartilha e ativa o sininho do canal para você receber as notificações. Muita gente tem dito, professor, não tenho visto seus vídeos. É porque você não assistiu. Aliás, você não acionou o sininho. Aciona o sininho com cada. E Deus abençoe vocês. Super abraço e até o próximo vídeo.